O senhor vai querer o quê? Querer um X-salada. É pra já. Já trago. Aqui, meu bom, aqui, ó. Ai. Ai, foi mal, meu bom, foi mal. Calma aqui, ó, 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 ó. Ó, calma, ó, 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 ó. Sanduíche aqui, ó, ó. Eu passo na sua mão também, ó. Álcool gel, nunca... Já foi bem atendida aqui? Ainda não. Então, x-salada pra mim. Já trago, já, viu? Tá. Desculpa demora aí, viu, dona? Não. Mas calma, moço, calma. Calma. Eu tô desejando pra senhora. Não, para. Calma. Passa aqui, dona. Ô, dona, a senhora tá muito nervosa. Vai.